Opa, tudo bem? Hoje eu quero falar um pouquinho sobre as espadas de RK, focando nas de duas mãos. São basicamente as minhas favoritas, na ordem que eu acho legal, assim. Eu gosto de dividir as espadas em três classificações e queria falar um pouquinho sobre isso hoje. A gente vai começar falando pelo segundo lugar. O segundo lugar é compartilhado por três espadas, que são a Terror Violeta, a Onimaru e a Zweihänder. Essa troika que trabalha em favor do RK, independente de qual você escolher, ela pode ser a sua espada endgame. As três são excelentes, muito fortes e não te deixam na mão. A Zweihänder é impressionante, né? Porque ela já é indestrutível, tem dois slots, ou seja, né? Você pode encaixar duas Anoi, ou duas Sedoras, ou até Cavaleiro do Abismo. Mais pra frente vai ter aquela carta, né? Do Cavaleiro Branco também, de Glass Helm. E por ela já ser indestrutível, você já consegue encaixar essas cartas focando em dano, que deixa ela como uma espada assim muito boa, você consegue encantar ela sem muito custo em Malangido, só torcer mesmo. Então, mesmo que você não tenha um Shogunato, ela já é uma das melhores espadas para você ter. Onimaru nem se fala, né? Ativar Frenesia ali com força violentíssima, sem falar nos bônus adicionais que ela dá. E a Terror Violeta, que para muita gente, principalmente que joga no BRO, é o maior sonho de consumo, né? Você joga de Lorde e você em algum momento já sonhou assim que quando virasse RK ia ter a Terror Violeta, ia spamar magia, ativar aqueles buffs de ignorar, defesa, tem dois slots, precisa colocar uma Golem nela, precisa, porque você vai ter que usar um Runa se você for fazer um MVP, fazer uma instância e você vai depender de ASPD, você vai sim usar ali Força Titânica, Golpe Titânico, que vão potencializar o seu dano, né, levar ele às alturas. Uma quarta espada que você pode encaixar essas três seria a Taigo. Mas eu acho que ela assim é bem mais útil se você for um RK de sopro. Ela é muito boa, tá? Não é que ela não seja boa, ela é muito boa, mas comparado a essas três elas encaixam melhor num gameplay assim de um RK híbrido, um RK Age, ataque duplo ou crítico, né? A Taigo ela encaixa perfeito assim quando você é um RK de sopro por causa, né, dos 10% de pós-conjuração, né, que ela dá. Sem falar que encanta em Malangido, tem dois slots, dá para encaixar ali Esqueleto Arqueiro, Cabal, você faz muita coisa. Eu acho que ela é uma das top espadas para outro tipo de RK, né? Mas não para o RK híbrido ou RK Age. A posição 3 é compartilhada pelo resto das espadas, entre aspas, né? Resto das espadas. Né? Sejam porque todas elas têm efeito, todas elas são ótimas, a maioria dá para encantar. Você tem a Guia da Morte, que com cartas Cabal você consegue combar, né? Cartas Cabal mais o Beijo do Vampiro. Não precisa ter a Cabal, você pode estar tendo dois slots, dá para colocar também Golem Anoy, ou Golem Sedora, Golem Cavaleiro do Abismo. E frenado, você spamando o Beijo do Vampiro, você vai conseguir recuperar a sua vida. Uma espada excelente, a minha favorita, que é a Lâmina Escarlate, que a cada refino te dá SPD, a espada veterana, que potencializa teu impacto de tiro, dá para encantar em Malangido. Dá para colocar aquela cartinha do Espadachim Guardião, ela fica muito forte, é muito boa mesmo. E todas as outras, né? Você tem muitas outras espadas. Tem a Executora, que é um tipo sombrio, ignora a defesa, né, de humanoide. Você tem Krasnaya, que tem três slots. Enfim, todas as outras espadas, elas compartilham essa terceira posição, na minha opinião. Porque independente de qual você esteja, se ela estiver bem potencializada, ela vai suprir suas necessidades até você ter ali tua espada de endgame, né? Seja uma Terror, seja uma Onimaru. E o primeiro nível, né? Não sei nem se a gente pode dizer assim, o primeiro lugar. Pelo menos até umas semanas atrás, era uma espada só que estava nela, que era a Lindy Hop. Melhor espada do jogo para RK. Por tudo que ela faz, né? Potencializa ataque, potencializa velocidade de ataque. Mas hoje em dia, pelo que já deu para ver, já tem uma espada superior à Lindy Hop. Vou tentar deixar uma imagenzinha dela aqui. Não faço ideia de como ela chama, mas nos vídeos, pelo menos, que eu vi, o RK fica extremamente forte usando ela, mesmo com o balanceamento das runas, né, que você não triplica mais o dano, mesmo assim,
tava tirando um dano maior do que na época que não tava balanceado, né? Vamos dizer assim. Então é basicamente isso. Esse é o vídeo que eu queria fazer falando sobre as espadas. Para UP, as minhas favoritas ficariam entre a Lâmina Escarlate e a Guia da Morte, porque são espadas que te ajudam a potencializar caso você não tenha atributo, né? Que nem Lâmina Escarlate, se você não tem agir suficiente, você consegue mesmo assim uma velocidade de ataque boa. E a Guia da Morte, que ajuda a manter o RK com HP alto, né? O RK, ele não pega muita esquiva, mas usando a Guia da Morte, né, que tem a esquiva perfeita, mais o aparar golpe, numa build de 120 de sorte, você consegue neutralizar uma grande parte de dano. E é basicamente isso. Vou ficando por aqui. Dê um ok se você gostou, um dislike se não gostou. Eu sou o TK e esse é meu câmbio final.